ressuscitou o bom pastor, que deu a vida pelas suas ovelhas, e se ninguém morrer pela sua graça, aleluia. Ressuscitou o bom pastor, que deu a vida pelas suas Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, esteja convosco. Caros irmãos, peregrinos, sejam todos bem-vindos à Capelinha das Aparições, a esse santuário. Saudar aqueles que rezam conosco através da internet, também ao lar que hoje veio aqui conosco visitar a Nossa Senhora, o lar de Nossa Senhora da Conceição. Enfim, peçamos ao Senhor nosso Deus que desça sobre nós a sua misericórdia. Por isso, reconheçamos nossos pecados para melhor celebrarmos esses santos mistérios. Senhor, vencedor do pecado e da morte, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, nosso Cordeiro imolado e nossa paz, Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, ressurreição e vida dos vossos fiéis. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Concedei, Deus Todo-Poderoso, que abandonando a velha condição do pecado, sigamos os caminhos da vida nova, que nos abristes na celebração das festas pascais, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Estevão, cheio de graça e fortaleza, fazia grandes prodígios e milagres entre o povo. Entretanto, alguns membros da sinagoga, chamada dos Libertos, oriundos de Cirene, de Alexandria e de Cilícia e da Ásia, vieram discutir com Estevão, mas não eram capazes de resistir à sabedoria e ao Espírito Santo com que ele falava. Subornaram então uns homens para afirmarem: ouvimos Estevão proferir blasfémias contra Moisés e contra Deus. Provocaram assim a ira do povo, dos anciãos e dos escribas. Depois, surgiram inesperadamente à sua frente
apoderando-se dele e levaram-no ao Sinédrio. Este homem não cessa de proferir palavras contra este lugar santo e contra a lei, pois ouvimos-lo dizer que Jesus, o Nazareno, destruirá este lugar e mudará os costumes que recebemos de Moisés. Todos os membros do Sinédrio tinham os olhos fixos nele e viram que o seu rosto parecia o rosto de um anjo. Palavra do Senhor. Ditoso que anda na lei do Senhor, ditoso que anda na lei do Senhor, ditoso que ainda que os príncipes conspirem contra mim, o vosso servo meditará os vossos decretos. As vossas ordens são as minhas delícias e os vossos decretos meus conselheiros. Ditoso que anda na lei do Senhor, ditoso que anda na lei do Senhor. Expus meus caminhos e destes-me ouvido. Ensinai-me os vossos decretos. Fazei-me compreender o caminho dos vossos preceitos, para meditar nas vossas maravilhas. Ditoso que anda na Senhor, ditoso que anda na lei do Senhor. Afastai-me do caminho da mentira e dai-me a graça da vossa lei. Escolhi o caminho da verdade e decidi-me pelos vossos juízos. Ditoso que anda na lei do Senhor, ditoso que
Aleluia, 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 aleluia. Nem só de pão vive o de toda a palavra que sai da boca de Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Depois de Jesus ter saciado os 5.000 homens, os seus discípulos viram-no a caminhar sobre as águas. No dia seguinte, a multidão que permanecera no outro lado do mar notou que ali só estivera um barco e que Jesus não tinha embarcado com os discípulos e eles tinham partido sozinhos. E, entretanto, chegaram outros barcos de Tiberíades perto do lugar onde eles tinham comido o pão depois de o Senhor ter dado graças. Quando a multidão viu que nem Jesus nem os seus discípulos estavam ali, subiram todos para os barcos e foram para Cafarnaum à procura de Jesus. Ao encontrá-lo no outro lado do mar, disseram-lhe: Mestre, quando chegastes aqui? Jesus respondeu-lhes: em verdade vos digo, vós procurais-me não porque vistes milagres, mas porque comestes dos pães e ficastes saciados. Trabalhai não tanto pela comida que se perde, mas pelo alimento que dura até à vida eterna e que o Filho do Homem vos dará. A ele é que o Pai, o próprio Deus, marcou com o seu selo. Disseram-lhe então: que devemos nós fazer para praticar as obras de Deus? Respondeu Jesus: a obra de Deus consiste em acreditar naquele que ele enviou. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos, depois de escutarmos esse Evangelho, deveríamos também nós fazermos a pergunta do pessoal: por que nós buscamos Jesus? Quais são as intenções da nossa busca a Jesus? Ou por que estás nesse santuário? De certo que essa pergunta chama a atenção de todos nós, porque Jesus, com a sua palavra profunda, deve tocar a nossa vida de forma que a nossa fé seja vivida não apenas por interesse, como um jogo comercial. E pedir, receber, dar, pagar. A fé é gratuita. A fé é dom de Deus, assim como todos os outros dons. Por isso, ao ouvirmos esse Evangelho, logo no princípio, depois que Jesus saciou os 5.000 homens e viram-no caminhar sobre as águas, e depois de tanto percorrer caminhos, vão à procura de Jesus, estão sedentos. É claro que muitos têm o desejo de ser curados e libertos, mas naquela época falava-se muito de uma necessidade para além daquelas
físicas como as duas enfermidades, mas também da fome. E encontrar alguém que lhes dá comida, que lhes dá pão com facilidade, quem não gostaria? Quem não gostaria que tivesse alguém que lhe pagasse tudo o que comer todos os dias? Que não tivesse que fazer esforço para trabalhar, para comer? Jesus vai chamar a nossa atenção. Trabalhai, não pelo pão que se acaba, mas pelo alimento que dá força, que sustenta para a vida eterna. É uma chamada, sim, de atenção diante de um mundo capitalista, diante de tantos desejos de querer possuir as coisas desse mundo. Jesus, na sua palavra, vem nos chamar a atenção para o essencial da nossa vida. E o essencial é Jesus. Porque tudo aquilo que o mundo oferece é passageiro. Tudo aquilo que nós muitas vezes desejamos acaba-se, no sentido material. Mas quando nós desejamos Jesus, o seu reino, sempre Ele vai nos saciar e vai, com certeza, conceder as graças que mais nós precisamos. Diante, meus queridos irmãos e irmãs, desse desafio, vemos também a figura de um diácono chamado Estevão. Um homem que nós ouvimos nessa primeira leitura, que no qual nos fala São Lucas, era um homem cheio de graça e fortaleza, fazia grandes prodígios e milagres, mas era um homem que se deixava guiar pelo Espírito de Deus, pela sua palavra. Por isso incomodava, por isso as suas palavras, a sua forma de falar, chamava a atenção daqueles que queriam viver um ideal de vida diferente, só por medo de ser mudada a sua doutrina, com a doutrina do qual dizia a nova doutrina de Jesus, que era a doutrina do amor, da acolhida e do perdão. Por isso, meus irmãos, chama-nos a atenção para que aqueles que têm o dom da palavra, que têm o dom dado de ser guiado pelo Espírito Santo, nem então não tenham medo de anunciar Jesus, de falar a verdade, de viver na verdade. Uma coisa é falar da verdade e não viver nada, mas uma coisa é viver a verdade e falar da verdade, porque a verdade nos liberta, a verdade vem da sua palavra, a verdade é Jesus. Por isso, com toda essa liturgia, nesse tempo pascal, peçamos ao Senhor a graça de sermos fortalecidos pelos dons espirituais, para que as coisas deste mundo passageiro não queira incentivar ou mesmo alimentar o nosso desejo, as nossas vontades daquilo que é e que logo mais não é mais. Peçamos ao Senhor que os desejos dos dons espirituais sejam realmente para alimentar o nosso espírito e o desejo da busca do reino de Deus esteja em primeiro lugar na nossa vida. Por isso, Jesus questiona-nos, chama-nos a atenção para podermos buscar em primeiro lugar o reino de Deus, a sua palavra e tudo mais, sabemos que será acrescentado. Peçamos ao Senhor, por intercessão de Maria, a perseverança na fé e cada vez mais deixarmos sermos alimentados pelo Espírito Santo, para que com a força que vem dele, testemunhamos o amor do Senhor e a sua verdade, onde quer que estivermos. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, as multidões procuram Jesus por causa do pão do corpo, mas Ele diz-lhes que o procurem pelo pão do Espírito. Peçamos também a nós tão grande dom para cada um. E digamos, Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelos cristãos cheios de espírito e fortaleza, para que anunciem a sua fé em Jesus Cristo, com palavras, com obras e com a vida. Oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelos homens que sofrem perseguição e violência,
da parte de outros que os não respeitam, para que nunca os abandone a mão de Deus. Oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia. Oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelas multidões que procuram Jesus Cristo, pela fama dos seus milagres e prodígios, para que o encontrem na palavra e no pão vivo. Oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Por todos aqueles que passam fome ou têm sede, para que encontrem nas instituições oficiais quem os acolha e os alimente como amigos. Oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Por todos nós, aqui presentes em Assembleia, para reconheçamos que é uma grande obra de Deus acreditar naquele que enviou. Oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Senhor Jesus, Filho do Altíssimo, fazei que vos sigamos com fé viva e nos alimentemos com o pão que nos dais, vós que viveis e reinais pelo século dos séculos. Oremos, irmãos, para comer o vosso sacrifício, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Subam à vossa presença, Senhor, as nossas orações, as nossas ofertas, de modo que, purificados pela vossa graça, possamos participar dignamente nos sacramentos da vossa misericórdia, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por ele nascem os filhos da luz para a vida eterna e abrem-se para os fiéis as portas do reino dos céus, porque a nossa morte foi redimida pela sua morte e na sua ressurreição ressurgiu a vida do gênero humano. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e todos os coros celestes, proclama a vossa glória, cantando numa só voz. Salve.
Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, proclamam a vossa glória. Hosana, Hosana, nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor. Hosana, Hosana, nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo. Sois a fonte de toda a santidade, santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice de novo, deu graças e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque nos admitistes a vossa presença para vos servir destes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Amém.
Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhe os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelo século dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Conforta a minha alma.
rendas direitas por amor do seu nome, ainda que tenha de andar por vales tenebrosos, não temerei nenhum mal, porque vós estáis comigo. O vosso cajado e o vosso báculo me enchem de confiança.
diz o Senhor, darei a paz à vossa terra, e o vosso sono não será perturbado. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que em Cristo ressuscitado nos renovais para a vida eterna, multiplicai em nós os frutos do sacramento pascal e infundi em nossos corações a força do alimento que nos salva, por Cristo nosso Senhor. Passo agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Ai, o noblez religioso objetos. Benedico ora, glaudieto religiose. A hora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, a assistir benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Então desejo a todos um bom retorno para vossas casas, uma boa tarde e um bom almoço. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe.